Adquirir crédito é um desafio para os pequenos e microempresários de todo o país. Por isso, todo ano o Sebrae Campo Mourão ministra de graça um seminário sobre crédito. Para mais informações, nós conversamos com a Fernanda, na unidade do Sebrae. Boa tarde, Rogério. Boa tarde a todos os telespectadores da Carajás. Fala pra gente a respeito desse seminário, que tipo de informação que ele traz e a que público ele se destina. Isso, o Sebrae mais um ano, ele está realizando no município de Campo Mourão o seminário de crédito. Esse evento ele é voltado para todos os microempresários do município, onde os bancos estarão aqui para apresentar quais são as linhas de crédito que ele dispõe para as diversas finalidades. Então, o Sebrae vai ser realizado aqui uma palestra, e em seguida, os bancos, para quem tiver interesse, vai apresentar individualmente como que essa pessoa consegue se enquadrar ou se ela não se enquadra em determinada linha de crédito. É importante para o caso de muitos empresários, Fernanda, que desconhecem até algumas linhas de crédito e às vezes estão necessitando desse crédito para implementar os negócios. Isso, infelizmente, nós percebemos hoje que empresários pegam crédito de bancos que possuem uma taxa de juros mais alta, não tem carência, e às vezes por certo relacionamento no banco, acha que sai ganhando. Mas existem bancos, bancos públicos, cooperativas de crédito, que liberam crédito, financiamento bem mais barato, com uma taxa de juros bem barata, carência, um prazo muito maior.